Você não sabe o que é amor, nem tão pouco paixão. Se soubesse de verdade, não maltratava meu coração. Parece um beija-flor que vai de boca em boca por aí. Que suga todo o meu amor e quando enjoa põe o fim. Agora eu não tô mais disposto a te dar meu mel. Procure logo outro alguém pra te levar pro céu. Você seguiu outros caminhos e eu fiquei chorando aqui. Com sua vida de aventuras, você vai seguir. Boa beija-flor, vai dar o teu cabo pra quem não te conhece. Sai da minha vida, busque um outro amor, você não me merece. Boa beija-flor, você não vai mais sugar do meu amor. Tira o amargo de outras bocas, lembrando o meu sabor. Você não sabe o que é amor, nem tão pouco paixão. Se soubesse de verdade, não maltratava meu coração. Parece um beija-flor que vai de boca em boca por aí. Que suga todo meu amor e quando enjoa põe o fim. Agora eu não tô mais disposto a te dar meu mel. Procure logo outro alguém pra te levar pro céu. Você seguiu outros caminhos e eu fiquei chorando aqui. Com sua vida de aventuras você vai seguir. Boa beija-flor, vai dar o teu galo pra quem não te conhece. Vida, busque um outro amor, você não me merece. Boa beija-flor, você não vai mais sugar do meu amor. Vai sentir amargo de outras bocas, lembrando o meu sabor. Boa beija-flor, vai dar o teu calor pra quem não te conhece. Sai da minha vida, busque um outro amor, você não me merece. Você não vai mais sugar do meu amor. Vai sentir o amargo de outras bocas, lembrando do meu sabor. Acorda, velho! Chegamos? Ó, o pessoal chegando. Ei, boa noite a todo mundo aí, galera. Já tem um fone aqui, já me deixando surdo aqui. Tá alguma vendo? Coisa tá acontecendo. Tem um rato roendo o cabo aí. Deixa eu baixar o microfone. Toda aqui, vez véio. Ele faz a mesma é o coisa. Quatro né? Olha lá. É o 4, é o 4. Você vai de 4 aqui, viu, Ricardo? Aí, ó. Isso. Galera, baixou vamos lá. Tudo, cara. Eu não tô ouvindo mais nada. Ricardo aumenta o 4 lá, peraí. Se ele começar a apresentar aí. O programa e não parar de olhar pro monitor... Não, agora abaixa o 4. Vixe, tá estourando de novo. Aí. Não, foi muito, pô. Agora sobe. É um pouco. Um pouquinho. Não. Um centavo. Aí. Fala que é um centavo, né? Beleza. Estamos no ar, galera. Tá no ar. Tá quase no horário, né? Eu achei que tava testando. Quase no horário. Agora, 19h38. Foi quase hoje, 19h38. Tá no ar, tá. Tá no ar, tá no horário. Então volta. Não deu meia hora de atrás, não. De novo já, viu? Eu posso ficar sem fone, que tá parecendo uma B Europa no meu ouvido. Eu vou lá arrumar, peraí.
Não, você vai sair do programa de novo. Assim não dá, né? Olha lá, assim não dá. Nem começando. Galera, vamos lá. Vamos agradecer. Agradece você. Fala você, não bebo. Fala você. Eu nem bebo. Fala você. Eu nem bebo. Ah, não bebe. Eu não sei beber, só agradecer. Quem faz a Petra? Petrópolis. Petrópolis? Isso, cerveja Petrópolis. Puro malte, cara. Mas é puro? Tô bebendo puro malte, a primeira vez na minha vida. Não deveria, mas vou beber hoje. Até o tal do malte. Até tombar a Kombi hoje. Contendo muito, né, esse tal de... Vamos agradecer Walter Faria, Cervejaria Petrópolis. Aquele abraço. Pelo brinde. Grande aí. Petra. Próxima vez você manda um suco também. Eu nunca tinha tomado essa cerveja, não, mas é boa demais, moço. É boa, moço. Rapaz, você tá doido? Oi, cara, faz favor, aumenta o 4 agora, faz favor, um pouquinho. Aí. Tá água de salsicha. Aí tá bom agora. Vamos lá. Galera, operador de áudio. Deixa eu agradecer aqui. Tem uma galera que entrou aqui já pra assistir a gente. Ó. Wesley Campo Preto. Quem que tá aí hoje? Sara Cis Scarelli, conhece? Oh, grande. Minha esposa. Grande um beijo, esposa, amor. Nascimento. A delegada. Or. Leandro do Alexandre também, aquele abraço, Leandro. Sabrina Braga, aquele abraço também. Na Martinelli, abraço. Douglas Bressan, fala, jovem. Boa noite, galera. Vamos sempre começar agora. Sempre as mesmas pessoas que assiste, mais ninguém diferente. Tá bom já, agradece que tem alguém vendo. 6 pessoas assistindo já, minha gente. Agradece que tem gente bem. Vendo ainda. Ó, você já viu uma mesa de som desse tamanho aqui? Não. Com tudo isso? Operador de... E é mono ainda. De 4 canal. E é mono ainda. Tá, praticamente o Alok. E é mono ainda. É mono. Galera, hoje, sabe quem é convidado de hoje, Gu? Paola Bertoni. É sensacional, meu amigo. É a primeira mulher que vem no Black Box. Primeira mulher no Black Box, filho. Vai estrear o Black Box feminino. Novidade pra gente, né? Hoje nós estamos de audiência. Paramos até de falar palavrão. Até que enfim alguma mulher aceitou vir aqui no Black Box. Graças a Deus. Pelo amor de Deus. Nossa. Ninguém queria vir. Não, tem mais que uma também, viu? Fica falando que a gente é machista, tá? Jamais, né? Pra quem não conhece o programa, vamos explicar o que significa Black Box. O que a gente trabalha até as 18, dá uma descansada de 1h30 e vem tomar uma cerveja aqui no ar. A gente não. Eu trabalho e vocês ficam bebendo. Exatamente. A gente agora tá fazendo uma mesinha de cerveja. Você não bebe por quê, Ricardo? Não posso. Porque não é sólido isso. Medicamento. Hã? Medicamento. É? É. Contra? Contra tudo. Aquele um lá tal? Bichinho na cabeça, aquele um. Mas azulzinho pode tomar com álcool, eu fiquei sabendo. Não tem problema não, algum. Não, mas aí sangra sempre o nariz, meu. Ô, Ricardo Santos, temos uma polêmica hoje no programa também, né? Sucesso, hein, galera? Tem uma polêmica quentinha chegando. 011. 011 tá me cobrando no ar aqui. Pessoal, fala o número. Fala o número aqui rapidinho. Fala o número. 11. Não, 11. Cobrança no ar. 2526-4180. Ele não vai pagar. Não vou pagar. Devo, não nego. Vamos lá, ver quem que é, né? Pessoal, enquanto isso, olha lá essa polêmica. Quem assistiu a polêmica do Christian Ralph e Tata Werneck? Quem Alguém viu isso? Alguém sabe disso? Alguém sabe me contar? A gente quer essa votação aqui embaixo, tá? Coloque a carinha de uau. Eu vi. Pra Christian Ralph e de riso pra Tata Werneck. Tem como. Quem você acha que se apoia ali? Tá? Um é comediante, o outro ficou um pouco magoado, deu uma resposta um pouquinho mais grossa. Vamos saber isso daqui a pouquinho. Já perguntar pra Paula também. Paulinha tá aqui e vai entrar nessa bucha. Pra mim hoje. É dois bestas. Dois pontos. Já tá achando. Nunca viu a convidada. É nunca tá viu a convidada, tá chamando de Paulinha. Paulinha, já é, tá, já é, tá bom. Eu entendo por Paulo. A Fernanda tá assistindo. Nós que é tonto. Não, a Fernanda já, baixa na Paulinha. Já o chicote estala via WhatsApp ali, via Facebook. Tá bom. Galera, vamos trazer aqui a polêmica, né? O que você acha, Edmilson? O que você botaria ali? No uau ou na gargalhadinha? Eu não tô entendendo nada. Qual que era a minha pergunta? Vocês fizeram? Quem não entende nada é o outro personagem que não tá vindo. Sabe o Maradona? Maradona. Não tem nada a ver com a história. É o Christian Ralph. A Tata Werneck falou no programa, daqui a pouco a gente vai soltar o vídeo, que o Christian Ralph está vivo. Ah, eles estão vivos? Não sabia. Falou que os caras estavam mortos. Entendi. Você acredita nisso? Acredito. E os caras ficaram ofendidos. E deram uma... Responderam uma polêmica. Retrucaram em cima dela. Tá certo, isso. Tá certo. Depois a gente vai ver o videozinho. Vamos convidar a chamar... Tão velho já, quase entrando na terceira idade, mas não morreram não. Tá cantando muito bem ainda. Parabéns, Christian Ralph. Você conhece o menino? Pô, amigo de infância. Você deu aula pra eles. Novo pra caramba. Vamos aí chamar aqui, não, né? Gu, vamos apresentar a nossa convidada de hoje. Vem aqui, Paulinha, senta com a gente. Olha lá, Paulinha de novo, rapaz. Marido dela, você viu o tamanho toma de jeito. Fora. Paula Bertoni. Paula Bertoni. Paula Bertoni. Cadê o sonoplasta, cara? Não coloca aplauso no ar. Sucesso, ele toda sucesso. Foi demais, gente. A plateia não veio. A plateia não. Só 15 pessoas, pessoal de 100. Fala, Paiva. Aqui. Paiva assistindo aí também, aquele abraço. A galera toda aí, eu vendo, né? Paulinha. Oi. E aí, por que que você veio aqui, Paulinha? Eu já sei que você quer ir embora risada. Já ou não? Não. Por que ela veio? Nossa, não, Paulinha. Eu vim, eu já acompanho isso aqui, gente. Eu dou muita risada em casa. Imagina que hoje. Olha, Paulinha. Olha, daqui, tomara que bombe mais a carreira, né? Não atrapalhe nada. Porque o pessoal aqui não tem muito argumento, não. Não tem muita pessoal, trava não é muito na certo língua, da cabeça aqui, não. E, Paulinha, hoje a gente tá... Antes de começar o bate-papo com você,
depois falar um pouquinho da sua carreira. A gente está com um convidado aqui, que o pessoal está trazendo aqui, do Gato Mia. Gato Mia. É isso? Gato Mia. Quem está aqui é a Valdirene. Vem aqui, Valdirene, falar um pouquinho para a gente. Por aqui, tá bem, né? Pior se latir. Pode passar, né, na frente da câmera. Passa pela câmera. Isso, passa pela câmera 6 ali. Gato vem, Mia, vem espetinhos em porções. Aqui, aliás. Do lado da Paula que a gente fica mais bonito. Aliás, sempre tive vontade de conhecer esse Gato Mia. Sempre? É, agora eles vieram me conhecer. Não, mas tudo sério, o gatinho tá ali depois. Ah, é o gatinho. Mas não. Valdirene, fala um pouquinho do Gato Mia. A importância dessa casa, onde fica e por que a gente tem que ir lá conhecer e todo mundo vivenciar esses grandes espetinhos Gato Mia. Boa noite, tudo bem? Boa noite. Valdirene, lá do Gato Mia. Câmera 3, câmera 3. A nossa. Nosso espetinho. Olha na 3, olha na 3. Pra que você tá rindo? Procura onde que tá a câmera 3. Vamos começar de novo. Para o programa, peraí. Começa de novo. Vamos, reprisa, segura. Reprisa, tá ao vivo. Pode voltar, tem tá problema. Ao vivo, Gato Mia, encosta, encosta na Paulinha, corta pra um. Você vai se achar agora. Olha lá. Olha lá. Olha lá. Agora vai voltar pra geral aqui. Você vai olhar pra outra lá, pra 3 lá. Procura lá. Onde que ela tá agora. Gente, ó, o Gato Mia Espetinhos está situado lá na rua Santa Paula, 3713, Eldorado, próximo da FATEC, a faculdade. Boa. FATEC, né? É espaço aconchegante, onde os pais podem deixar os filhos tranquilamente, não tem perigo, tudo cercado. Come não de tem graça? Perigo de rua. Molecada, de graça não, mas lá tem qualidade, mas você falou preço vontade. Bom e um ótimo atendimento, né? Porque hoje a qualidade e o atendimento é tem tudo. Que ser, né, prioritário, é tudo de um comércio. Então, véio, você, né, gosta de uma saladinha? Saladinha, velho. É lá do Gato Mia? É qualificados, saladas maravilhosas. Temos porções de tilápias também, temos vários espetos sem ser os tradicionais. Tem o espeto de camarão, tem carneiro, tem a picanha verdadeira. Tem frango a passarinho, rapaz. Tem frango a passarinho, tem variedades. Você chegou lá no Gato Mia? Você não sai, porque tem tudo o que você precisa. Tem áudio do gato? Tanto para você como para seus filhos, né? Espaço para as crianças, espaço kids. Tem tudo o que você precisa. Edmilson, você tá nervosa? Até o Gato Mia. Você tá nervosa? Pessoal, é maravilhoso mesmo. Esse dedo mesmo vai trançar e você não vai soltar nunca mais, ó. Tanto que ela, você tá trançando. Ela é uma pessoa calma, tá aqui. Ela participa toda semana de programa. Que hoje aqui, como o fundo é verde nosso, então isso ela tá adaptando aqui. Edmilson. Então, tem caldo, né? Tem caldo. Maravilhosos, né? Além dos espetos também temos caldos, Pera né? Espera um pouco, já chega a tua vez. Temos caldos, tem o caldo de camarão, tem dobradinha, tem o mocotó, o famoso mocotó, né? Tem vários tipos de caldos, né? Vatapá tem? Vatapá não tem. Pra pessoa, assim, fitness igual eu, que gosta de comer comida saudável, o que tem lá? Tem o vegano também. Tem vegano também? Tem vegano, lata de lixo? Lá tem tudo. Eu acho que ele tá sendo irônico. O que tem pra forte? Tem lata de lixo lá? Tem City, lata de lixo tem. Você pega esses veganos e joga tudo dentro, fazendo um favor. O que tem de mais fortinho, assim, com gordurinha? Tem aquela picanha sensacional. Tem a picanha, tem o carneiro. Tem gordura no espeto? Tem a carne mais. Tem tudo, a cuiabanas, tem cuiabana de carne, cuiabana de frango. Rapaz, não falta nada lá. Tem medalhão de queijo, medalhão de provolone, tem o medalhão de peixe, que é novidades lá, agora ele tá saindo muito bem, né? Tem bastante coisa. Para conferir todas essas delícias, tem que ir até o Gato Mia Espetinhos. Agora nós também temos delivery, né? Temos o iFood, tem o Uber Eats também e tem o WhatsApp também, né? Então, só não vai se não quiser. Mas pra conhecer, tem que valer a pena. Vale a pena ir até o Gato Mia e conferir. Todas as delícias. Lá. Espetinhos Gato Mia, tá lá? Olha lá, já tá. Galera, maravilhoso, viu, o espaço? Eu conheço lá particularmente, de vez em quando eu dou uma passadinha lá. É muito, muito bom. Ambiente familiar. A família também que trabalha, tá? É um ambiente muito gostoso lá e tem muita coisa boa. Olha lá, como o Gato Mia. Como que o Gato Mia, velho? O Gato Mia. Fala aí. Aí sim, agora é pergunta, sucesso. Que não quer calar. Quem estiver assistindo o programa agora e compartilhar para 3 pessoas, qual que é o desconto que vai receber lá? Só que ela tem que ir hoje, né? Ou amanhã no máximo. O que você pode fazer aí? Isso. Além do atendimento, que é um ótimo atendimento, né? E além da qualidade, a gente pode estar dando até 10% de desconto, né? Pra ir até lá o Gato Mia e deliciar de todas as delícias. Mas porque tem que falar lá que você procura Box. Sabor, lá no Gato Mia você encontra sabor e qualidade. E é claro, carne de ótimos primeira. Atendentes, né? Pra você fique mais à vontade, né?
E outra, você tem filhos, às vezes fica preocupado onde vai, porque não tem um espaço adequado para os seus filhos. Você achou o lugar certo. Gato Mia Espetinhos. Rua Santa Paula, 3713, Eldorado, próximo da FATEC. Vamos abrir você o gato. Você não vai se arrepender. Rapaz, vamos abrir o gato aqui. Me fala uma pergunta que o pessoal tá mandando aqui. Quais são os dias de funcionamento? Os dias de funcionamento do Gato Mia Mais? É de segunda a sábado, a partir das 17 horas. Vale a pena. Segunda a sábado, a partir das 17 horas? Sim. Na Rua Santa Paula. Rua Santa Paula, 3713. Ao lado do... Da FATEC. Da FATEC. Faculdade FATEC. Já passei em frente, ninguém convidou pra pessoal, ser. O pessoal vai na. Tira uma dúvida, meu. O pessoal vai na FATEC ou eles vão no Gato Mia? O pessoal eles vão lá, na né? FATEC e depois eles vão. Ah, não no vai. Gato Mia. Não vai. Vai. Para de ter, não vai. Vai. Não vai no bar. Será que não vai no bar do Tião da esquina, não? Comeu não, um... que Tião, é no Gato Mia mesmo. Comeu um quibe encharcado lá? A não. Paula Bertoni já tocou lá no Gato Mia? Lá Paula. É sabor e qualidade. É. A cozinha. É, a dona, né? Que cozinha, ela. Ela é especializada, né, em culinária mesmo. Ela tem vários cursos. Você quer que abra? Que, né? E não, então, os caldos dela é super saboroso. É, muitos clientes que iam no Posto Brasília tomar os caldos, hoje é tudo cliente lá do Gato Mia. Graças a Deus, a gente só tem que agradecer. Alô, Brasília! Quem tomou tua clientela aqui, achamos ao vivo, ó. Por isso que caiu lá a clientela. Até que hora que, até que hora que é lá? Hã? Foi? Até que hora não que é o funcionamento? Hora, a hora que manda os clientes lá. Olha o tamanho desse rapaz. Depois. A cafta tradicional, boa, saborosa. A alfite vale já vai demorar um sozinho. É boa. Boa, boa. Aí, além dos espetos, também temos saladas, né? Pra quem, né? Pra, o Ricardo mesmo, ele toda vez que ele vai, ele tem que comer a salada dele, é de, né? Não, o Ricardo, ele gosta. Porque às vezes a gente tá fazendo regime ou Mariana Bressan. Algo pesado. Então, tipo assim, e lá não tem só espetos. Ah, eu tô fazendo um regime, dieta, não vou lá. Vai sim, lá é o lugar certo. Tanto pra regime, pra magrinha, pra gordinhos. Rapaz, pra todo mundo, gosto pra todo mundo. É saboroso, né? Rapaz. Ó, já foi não adianta metade, fazer ó. Propaganda e não ser saboroso. Tem que ter sabor, não, né? Porque às vezes você vai num lugar, a cafta é fininha. Não, você vai num lugar, só tem o espeto. Tem o lugar suco, que você vai. Tem um suco maravilhoso, natural, feito na hora. Porque você vai por aí, tem o quê? Nada. Suco Tampico. Tem mesmo? Quem faz lá o suco é a Jaque, né? Famosa no suco. Jaqueline Gomes é a nossa cozinheira lá do Gato Mia. Suco de laranja, que tem suco natural lá? Saladas, olha lá ela lá, ela ó. Que prepara os pratos lá do Gato Mia. Ela além tá da rachando o bico ali. É a chefe dela. Então, tem a Jaqueline, que ela é auxiliar da Luciene lá do... As convidadas também. Lá da cozinha, né? Ela que prepara os caldos. Claro. Agora. A mandioca também é... Vai falando aí, que saborosa, a gente tá experimentando. A mandioca, elas vão perguntar, ela é mais mole, mais firme ou é no ponto? É, não vem com miséria não, se é com mandioca mole pro meu lado... A mandioca lá, ela é saborosa, ela é molinha, às vezes as pessoas perguntam... É do jeito que ele gosta aqui, a mandioca mole, ó, ele vai lá. Ó, as pessoas perguntam se é feito na manteiga, a gente não... Não põe manteiga, é porque a mandioca é boa mesmo, que lá... Eduardo Biandani assistindo a gente, beijo então, do... Não precisa nem de manteiga, lá é o sabor mesmo da mandioca. Uma delícia, maravilhoso. E tem o suco natural também, né, feito sem água, né, que é da fruta mesmo. Nós temos suco de... Você já falou, pode falar laranja, outra. Não, já falou já. Temos abacaxi, temos o famoso... O tempo tá acabando, hein, não repete. Tem açaí com laranja, tem rapaz, o açaí limão com suíço também, que é uma delícia. Novidades também, tá saindo muito bem lá, né? E, gente, pra conferir todas essas delícias, tem que ir até o Gato Mia Espetinhos. Santa Paula, 3713, Eldorado, próximo segunda da FATEC. Sábado. Chegou, pediu, se deliciou, gostou, chegou. É cliente. Segunda sábado? Perfeito. Valdirene, muito obrigado. Obrigada, sucesso pra vocês lá, viu? E muito bom mesmo. Pessoal, a gente vai continuar aqui, vai falar durante todo o programa. Deixar. Claro. Tem o WhatsApp também, né? Pra fazer pedidos também. 17-991-15-9394, né? Ou pelo iFood ou pelo Uber Eats também. A gente faz entrega. Se você não quiser ir até lá, a gente vai até você. A família Gato Mia servindo a sua família. Qual que é o telefone? A gataiada vai tudo atrás de você. O telefone é
17 991 15 9394. Eu quero mandar um alô também lá pra Luz Divina Modas. Manda que agora. É nós também, né? Da minha família, da minha irmã, que é sócia do Gato Mia, que somos sócia, eu e ela. Meu esposo, Sandro, João Victor, meu sobrinho Cleverson, a turma lá, a Maria, nossa turma lá, o churrasqueiro também. Como churrasqueiro? Churrasqueiro é bom, hein? É, isso mesmo, o churrasqueiro lá do Gato Mia. E os nossos ajudantes lá também, né? Rapaz. Tem a Suzeli, a Karina, o Jefferson que nos ajuda lá. Cada um dos colaboradores lá. Pode? Nossos... Não pode, rapaz. Nossos funcionários lá, que Deus abençoe a cada um. E vocês, amém, também aqui, o programa de vocês, que Deus continue abençoando. Mas não vocês. Pode ser gostoso desse jeito. Muito bom. Eu tenho que chegar em mas casa. Mas pra ser melhor, vocês têm que ir até lá. Claro que vão. É, vamos. Vai daqui, okay? Não vai lá, uai. Olha quem, tá, quem entrou aqui. Pra você, viu? Cristiano Abrão. Ó. Cristiano, será que ele gosta de um Mandou? Gato Mia? Mas pode. Gosta. Pode. Obrigado. Sucesso. E a próxima vez, pessoal, beijos, como chama a marca de roupa? A marca de roupa? Luz Divina Nova. O que vocês produzem? Modas. Luz Divina Modas. Tá, próxima semana, a Valdir não sabe disso, ela vai mandar aqui um conjuntinho pra gente sortear na live, tá, pessoal? Traz uma cueca pro capote aqui, ó. A gente vai trazer a divulgação pra você. Valdirene, obrigado, todo mundo Gato Mia lá, sucesso. Grande Valdirene, Gato Mia! Pessoal, agora a gente vai comer, acabou o programa, obrigado, Valdirene, muito sucesso, foi ótimo. Vamos continuar, né? Galera, vocês sabem que o bate-papo tá muito bom, comida é melhor ainda, né? Paulinha, fala um pouquinho da sua história aí. Cara, hoje em Rio Preto a gente tá com um conceito de show novo que tá dando super certo, Ricardo, graças a Deus. Eu e meu esposo fizemos um esquema de cantor e DJ. Isso tem só em MC, é funk, né? Mas a gente trouxe isso pra um repertório eclético, tá dando super certo, graças a Deus. E tamo aí agora com um projeto pro ano que vem, já com banda reduzida e muita coisa boa vindo por aí. Mas tamo... Paulinha, e o que você acha da Tata Werneck? Joga lá, grupo, pro pessoal votar. Joga. Da Tata Werneck e do Christian Ralph. Você viu isso daí? Lógico que eu vi. A gente tá por dentro, né? Eu acho assim, bom, eu sou suspeita em falar porque eu gosto muito do Christian Ralph também. Não, ah, eu achei uma das vozes mais bonitas assim do Brasil. Já vai cantar um Christian Ralph aí. Nossa, não tem nem o que falar. Você fica me apertando, viu? Eu só canto, tá? Eu tô aqui com o violão hoje por causa do programa de seis, tá bom? É um negócio assim. Em homenagem ao Cristiano que tá assistindo o programa, enchendo o saco aqui no celular, você vai cantar uma Christian Ralph pra ele. Entendeu? Fake. Depois tá mandando fala aqui, ô Cris. Né? A gente vem pra comer, Cris. Na verdade, isso aqui é pra ajudar. Até a Paulinha, tá vendo a hora de acabar o programa pra poder começar a comer. Pra não estragar batom, gente, não estragar tudo. Vou ter que comer depois, viu? Não enroscar no aparelho, né? Então, que tem aparelho que em cima. Falta um mês pra tirar esse aparelho, pelo amor de Deus. Quem que tá mais certo ali? Ou quem que tá menos errado? Então, eu sei que a Tatá faz um programa de humor, adoro também, eu sou suspeita em falar. É, mas eu acho que ele não devia ter ficado chateado com isso, porque é uma brincadeira, ó. Sai assim, é uma brincadeira. É difícil pra mim também falar, porque eu sou suspeita. Eu fico. Mas dói, né? Você tá em cima do muro, Vandre. Não, eu fico assim, com, né, o Christian Ralph. Hoje eu fico com ele. Adoro, tá, a Tatá. E você, Ricardo? Fica viu, com Tatá? Quem? Viu, Tatá? Eu pode fico... colocar. Paulinha Bertone não vai mais no seu programa, tá, Tatá? Adoro vai. Ela. Tá vendo? Eu acho que... Eu fico com a Tatá. Eu acho que o humorista é assim. Às vezes eles falam tantas merdas mesmo. Então tem que elevar isso daí. Já tem classificado, galera. Quem tiver alguma coisa pra vender, comprar aí, ó. Chinelo manda, baiana, periquito, manda bala no Facebook. É que tudo a gente vai que soltar precisar. Quem tiver aquele chinelo com prego. Mas eu quero saber... Ô, velho. E você? Fica do lado de quem? Eu? É lógico, rapaz. Eu sou do caipira meu. Christian Ralph. Eu não sei nem Christian quem que tá. Frebeck, sei lá. X-Beck. É? Não sei quem que é. Ah, eu acho Christian Ralph. Ah, Paula, canta um cra. Eu só tenho Christian uma coisa pra falar pro Christian Ralph, com certeza eles estão assistindo. Eles falaram que não fazem televisão por opção dos outros, né? Não deles. Certeza. Gente, agora falando de Christian Ralph, galera, tem muitos boatos aí, né, que falam que Christian Ralph, eu, particularmente, sobre voz, eu acho que são uma das vozes mais famosas do Brasil e mais conhecidas. Sem dúvida nenhuma. É, potência vocal, eles têm demais, é sucesso. Só que muitas pessoas contratantes, até coloco aqui o nome da Caixa Preta Produções, que muitos contratantes e tudo mais, falam que a dupla talvez não tenha tanta postura de chegar em horário de show, de definir horário, sair um pouco mais cedo. Então por isso que o público cada vez está ficando mais chateado. Mas musicalmente eles são foda. Não sei se eles são assim porque são muito foda. Ou se ou meia foda. Ou meia foda. Mas tem muita gente boa. Respeitar o público, né? Tem muita gente boa. Não, tem muita gente boa que canta muito bem. Inclusive a gente recebeu aqui no nosso programa. Quem? Que não tem compromisso. Gente Rossi? Gente Rossi, exatamente. Gente Rossi, eu amo aquele cabelinho, gente. Eu vou, quando ele morrer, eu vou pegar aquela peruca pra vamos mim. Vamos de música, vamos começar bem hoje, Paulo. Ó, peraí, que tem uma pergunta antes da música da Paula.
para acabar a polêmica. Qual é a diferença do programa da Tatá pro Black Box? Total, ela tem audiência. Ótimo. Ah, tá, é disso. Era isso, matou a Paula. Eu também acho que é. Paula Bertone, por favor. O Ricardo acertou uma agora. Né? Vamos de Paula Fernandes. Não, Bertone. Você tem um emprego pra mim, olha aí. Qualquer coisa aqui que me mantenha perto de você, posso fazer cafuné no cabelo, vigia o seu sono, sei lá, até prova o seu beijo pra ver se a baba vai me arranhar. Eu posso ser fiscal do seu olhar, nem precisa pagar. Pego sua toalha pra quando você sair do banho. Posso ser a cobaia pra quando você fizer seus planos. Quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar, meu bem, testa esse amor em mim. E quando for beijar alguém, testa esse beijo em mim. Antes de amar, meu bem, testa esse amor em mim. Me prenda, me abraça e não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Me prenda, me abraça e não saia. Aceito esse emprego de cobaia. Sucesso! Pra começar, Paulinho aí, Bertone tocando aqui. Galera, você vê como que é profissional, né? Nossa produção aqui passou derrubando tudo ali, vocês nem viram, tá, gente? Comendo coraçãozinho aqui. Isso é ser profissional, né? A gente tava rachando o bico aqui, profissionalismo espeto, nenhum. O espeto de coração ele comeu tudo sozinho. De boca cheia, fala qual que é o sabor disso daí. Bom. Coração de frango tem sabor de quê? De frango. Hugo, vamos soltar aqueles videozinhos lá? Vamos, o que você quer? Da polêmica pra gente avaliar. E quem não assistiu pra estar conferindo aqui com a gente? Ah, da treta? Vamos dar treta. Ah, vamos ver. Do deu ruim. E tem o Michel Teló, igual a do Teló, viu? O Teló, o Telózinho é bom. Ele soube se sair muito bem, né? Soube. Ele é uma graça. Vamos ver o que o Teló falou pra nós. Não, é um dos cantores muito instrumentista. Sensacional, os caras são demais. Como é que é? Fischer e Rafa estão vivos? Boa noite, galera. E aí? Olha, um aviso pra Tata Werneck. A gente continua vivo. Às vezes você tá mal informada, né? Né, Rafa? Ah, deixa eu falar uma coisa. Esse aqui é o Christian. Eu sou o Christian. Eu sou o Ralph. Que às vezes ela não sabe. É, às vezes você não sabe também, né? Então a gente gostaria de explicar que a gente não faz televisão por opção, né? Já faz um tempo. Não é isso aí? É verdade. A gente fez essa opção porque, principalmente, para não fazer programas como esse seu que desprestigia e bota para baixo os artistas, né? Isso. Denigre a imagem dos artistas. É isso aí. Ah, queria... Ô, Tata, vou te dar uma dica. Continua achando que a gente tá morto, porque aí a gente não tem obrigação nenhuma de fazer esse programinha seu, falou? Isso aí. Valeu, um beijo, obrigado. Sucesso, Deus te abençoe. Foi um pouco forte, né? Pesado, né? Pesado. A Duken. Rebentou dois pés no meio do peito dela, rapaz. Galera, e você? O que você acha? Pode comentar aí embaixo também, viu, galera? Além de colocar as duas carinhas aí que você acha melhor, né? O que você tá do lado de quem aí? Comenta aí embaixo o que você acha da sua opinião aqui pra gente. A gente vai falar aqui ao vivo, tá? E, Gu, oi. A gente tem várias notícias aí, né? Ah, temos um monte. Temos uma
porrada de notícias. Você chama ele do nada, assim, você faz ele engasgar. Deixa eu falar com a galera da live aqui, ó. Do cerveja toda hora, vai acontecer. Abraço pra Mariana Bressan aqui, ó. Falou pro Gato Mia sortear um jantar pra família. Será que... Boa. Eu não sei se cabe a ocupação total. Cadê o Gato Mia, tá assistindo lá? Só com 950 pessoas. Quantas pessoas cabem no Gato Mia? Não sei, vamos ver. Não sei se cabe tudo. Alô, Gato Mia! É microfone isso aí, filho. Não precisa gritar. Ah, me cobrando de novo, cara. Não. Deixa eu ver se eu consigo atender. Santander agora. Não pode. Santander não Quem pode. Mais, Gu? Tá mandando um recadinho aqui. Tem pra o gente. Jefferson Fidelis. É meu esposo. Seu esposo. Manda. Jefferson. Momento. Foi combinado, né? Abraço, Jefferson. Ó, o Jefferson quer cerveja também. E falando no seu esposo, hoje tem aniversário também, hoje, né, Paula? Tem aniversário, meu maninho, meu caçulinha. Quantos anos? 16, vai ser pra sempre pequeno, né? Vai fazer 17 ou fez 16? Fez 16. Fez 16. Já pode trabalhar, já. Agora tá com... Ah, eu tô ferrada. Já pode pegar numa enxada, já. Já 16, já pode tirar a carteira. Não, pega no violão, é mais leve. Ele já vota? Ele já vota, não? Já vota? Ah, vai começar agora. Vai, né? Então já pode pegar um lote pra carpir também. Pode. Ó, tem um monte de gente aqui. Tainá Fidelis. Quem que é a Tainá Fidelis? É minha cunhada. Tua cunhada. Imaginei pelo sobrenome, né? Combinado. A família inteira aí. A família tá em peso aí hoje. A família de Bonifácio, aqui de Rio Preto, todo mundo. Você DJ? É de Bonifácio, Paulo? DJ Duarte? Era de lá. Aí vem pra cidade também? Aí vem pra cá. Aqui é o centro de tudo. Manda um abraço, DJ Duarte. DJ Duarte, mandando um abraço pra Paulinha. Oh. Olha. Um beijo pra todos. E o Pedro Lima tá perguntando uma coisa séria. Olha quem acabou de entrar, Fernando Stefanini. Ô, Fernanda, boa noite. Demorou, né? Ei, meu amor, te amo. Beijo, Fernanda, você não sabe o que ele falou aqui antes. Eu chamei ela de Paulinha, vida. Volta o vídeo no começo, Fernanda, que você vai ver. É, puxa lá depois que você vê dentro do O Pedro Lima, que acompanha a gente toda semana também, tá perguntando se o encontro do Marcinho tá vivo. Quem que é Marcinho? Ah, o Marcinho. Marcinho, aquele cara que olha o carro aqui na frente. Sucesso. Ah, não, do programa, vocês estão falando. É o loirinho lá, da motinha azul. Aquele que faz programa. Não, Marcinho. Serve Marcinho convidado aí, o xarope. Ah, o Marcinho do programa Encontre. É aquele um lá. Que é da CPTV? É. Diz que é. O que é essa grande CPTV, velho? O que eles estão fazendo esses caras? Oh, tem tanta gente fazendo coisa que não deve. Pô, vambora, que eu preciso fazer janta. Janta? É, fazer janta? É, pra quem? Você falou que não acaba de trabalhar, vem tomar uma aqui, mas eu preciso fazer E comida janta. Nada. Mas comida você não nada. Deixou o feijão cozinhando? Deixei de moer. Que bom. É bom de moer, é bom, fica molinho. tem uma notícia aqui, falando de famosos. Olha aqui, deixa eu tirar aqui o... Aí, pra dar pra ler. Ana Maria Braga vira meme... Ao dar cantada em repórter do Mais Você. Mais uma dela, né? Você acha que ela pode ou não? Rapaz. Ah, pode. Hã? Nessa pode? Idade não tem que ter mais nada, nem juízo, né? Não, nessa idade não, pode mijar no chão. Deixa ela aproveitar. Ela já pode fazer o que ela quiser, não é? Pode falar aqui já. Ela falou que comparou ele com uma obra de arte. Ei, Ana Maria Braga, viu? Não pode. Você pode, Edmilson? Ela... Não pode. Ela não pode ver uma porta de carro. Ai, Ana Maria. Grande Ana Maria. Abraço. Queremos você aqui, Ana Maria. O pessoal comentou que lá, hoje, gente. Se ela chorar, sai pelo ouvido, né, lágrima? Esticou um pouquinho só. Oi. Tem só um pouquinho de notícia. Tadinho, preta, né? Tá bem. Acha? O que você falou? Black Box? Jamais. Oh, e o que você fala do shape desse cidadão aqui, ó? Pô, esse cara Milton tá bem... Nascimento. Que abdômen, hein? Ah, foi pra praia? Tá na praia com os filhos. Tomou um solzinho, caramba. Né? Que tá bem moreninho. Vocês já assistiram? Tá lá. Olha lá na praia. Grande. A família grande. Família Bressan? Ah, não. Eu achei que era a Mari mandando mais um recadinho pra gente. É, você também. Tá olha, eu falei que a língua dele tá fiada hoje. Você acha que o Milton Nascimento tá tentando molhar o cabelo desde quando? Ou não pode falar. Não pode, né? Tadinho. Então tá bom. Grande, então, grande músico, hein? Grande músico. Pessoal, e o pessoal que tem coisa pra vender? Chinelo velho com prego? Alô, classificado. E a dona Odília, Tília, da Kombi, velha? Tá o pessoal esperando. Tá pedindo aqui, ó. Cadê a Kombi da semana passada? Vamos colocar a Kombi aí pra ver? Quem tá querendo comprar, galera? Uma Kombi novinha, tá? Zero. Tem quatro pneus, tem um volante, sensacional. E ela vai falar pra vocês aí. E falta um vidro lateral, mas é fácil achar ela no papagaio. Quem não conhece ela, pode vir pedir um autógrafo. Ela fica direto aqui na CPTV, gente. É a vizinha aqui da produtora. Sucesso. Porque talvez ela tenha mais sucesso que a gente. Isso que é bem melhor. Paula, você que faz umas turnês na região e tal, você tem já a van, como é que você vai com o seu carro próprio? Nós temos uma carretinha. Não, mas não precisa mais de carretinha. Compra a Kombi da Dona Odília. Mas esse é o plano do ano que vem. Meu marido tá doido atrás de uma Kombi. Não, faz um check-in que ela aceita qualquer marido coisa. Marido da Paula, a Kombi tá aqui. Tá aqui do lado. Vou te apresentar daqui a pouquinho. Jess, uma leitoa prende, três franguinhos, ela troca também. Ah, leitoa, acho que nem precisa dos frangos. Só leitoa prende já vai. O duro é se
segurar aqui do lado de vocês. Em casa a gente... Você vai gostar. Ela falou que a bateria era nova, só que roubaram. Mas ela falou que o carro compensa, vale a pena. Coloca ela aí, Gu, pra ela explicar disso daí. Depois você faz uma chupeta lá, fião, já tá tudo certo. Deixa sem bateria mesmo. Isso é horas? Ué, dá pra dar tranco na perua, ué. Tranco. Na partida, não é chupeta que você faz. Dois cabos, né? Não sei. Vai, cadê? Come, pô. Olha lá. Áudio. A perua? Eu tô vendendo. E quero... Tá com os pneus bons. E tá tudo... Ela é velha, mas dá pra quebrar um lugar. Quem quiser comprar, né? E o preço é bem baratinho. É combinar aqui. Dona Dília tirou zero a Kombi. Que você acha? Você acha que é velho ou não? Único dono. E não tem cheiro de cigarro dentro, gente. Pode ver, olha, carro de procedência. É. Carro não fuma. Vamos adesivar, Paula, vamos faturar lá e adesivar ela pra fazer região? Tem a Kombi? Eu não puxei a Kombi. Eu vou procurar. Como é que você vai vender a Kombi? Não, a Kombi é suspense, depois eu pego. Porque na verdade quem vende é um monte de coisa. Tem abraços aqui também, ó. Daniele Sotelo, parabéns. Paula Bertone. Minha tia. Sua tia. A família tá em peso, tudo combinado. Beijo pra família, você tá com saudade de mim agora. O Pedro Lima, rapaz, chamou o Pedro Lima pra trabalhar aqui, viu? Ele falou que tá vendendo um cinegrafista remote. Remote. Ele faz tudo por lá. O nosso ainda não tá careca ainda. Se tiver careca, vai comprar um remote. Tá. É que não dá pra ver atrás, mas tá. Tá com a peruca do Gentil. Não, aqui ainda tá cabeludão. E a Flávia Bertoni tá aqui dando boa noite também. Mamãe. Essa Paula canta muito. Ê, mamãe da Paula. Tá certo, né? Tá, mãe da Paula. Aí, ó, o Gabriel tá também. Certo, beijo, né? Gabriel. Abraço. Certo. Abraço. Que grande mais? Gabriel. Tem mais classificado aí ou não? Tem, rapaz, galera. Tem. O que não falta... Clássica. Alô, galera que tá assistindo. Olha lá. O Gol, tá vendendo um Gol. Quem também. Quer um Gol, velho? Golzinho. Deixa o Golzinho guerreiro, hein? Sabe se tem 16 válvulas ou é normal? Só tirou, é normal. Só tem foto da frente, da gradinha? Não, tem aqui. Tem um monte de foto. Filé, rapaz. Grande Golzinho. Até deu um banho no carro. Não, esse é o 16 volt. 16 válvulas. É. Boa. Vai uns 13 conto um Gol desse. Ah, ele tá fazendo promoção. 10 cruzeiro, quem entrar na 10. Live agora, 10 cruzeiro. 10 cruzeiro, galera. Quem quiser... 10 cruzeiro um Gol desse? Já manda embaixo aqui, tá? Esse tem bateria. O contrário da Kombi lá, tá novo, tá novinho. 10? 10 conto, filho. 10? Pra andar de Golzinho filé. Mas 10? 10. Rapaz. Ó, muita gente mais? Entrando aqui. Ricardo San... Ah, Ricardo San entrou na live. Entrei na live, galera. Sueli Godoy, beijo, Sueli. Beijo, tia. Ah, tia também? É, tia também. Tem um monte de gente assistindo a gente. Tem mais coisa aqui, rapaz. Tem coisa pra vender. Tem uma moto velha também aqui, ó. Essa moto tá encaiada. É nova, é nova. Essa moto é encaiada, velho. Três semanas tá pendurada, não vende. Não. Segunda semana. Fih, CB500, só quem na época comprou que foi louco de comprar. Agora não acha outro tonto pra comprar isso aí. Dono da moto, pô. Ó, desculpa o dono da moto aí, viu, gente? A moto é novinha. É, tá tudo ótimo ali, ó. Vamos continuar. Calma, eu tô olhando a... Pena, já deu, já. Influencer é não, você quer que a gente vá embora, a gente ai, vai. Ai, que pecado. Pessoal, assim não dá, né? Mas beleza, ô, a vida é assim. Ricardo Sarchi, esse aqui, tem um guarda-roupa também pra vender. E é grande, hein? Eu conheço esse guarda-roupa, rapaz. Ah, mas tem um pé de um cara lá dentro, Dmilson. Você já viu isso? Pô, mas vocês esticaram a porta do guarda-roupa. Rapaz, não é desse tamanho não, moço. E aquele é pé saindo de lá? Que pé? Não sai pé porque olha não lá. Tem. Tem. Não, ele é roda-pé. É roda-pé? É... Mas e aquele, a perna daquele rapaz lá, cabeludo, saindo lá de dentro? É... Tem. E pelo jeito é 46, né? Guarda-roupa de procedência, galera. 349, é esse que tá aí? Beijo, Rosa. 349? Quanto que tá o guarda-roupa? 349, guarda-roupa de casal, hoje? Galera. Vou buscar hoje. 349, não, hoje não eu compro amanhã, um novo amanhã, na Casa Bahia. Amanhã sim. Agora, galera. 349. Quantas portas ali? Dali uma, dali duas, dali duas. Olha o quanto. 349. Paula, você tem mais uma aí no pente pra gente? Vamos vem pra cantar, né? Vamos cantar, porque senão a audiência vai embora. Sucesso. Ó, bombando. Vamos fazer o seguinte, vamos mudar um pouquinho, porque aqui o repertório é bem eclético, então vamos assim, ó. It's a heart. Ô, louco, meu. Nothing but a heart. It's you when it's too late. It's you let me down. It's a fool's game. Nothing but a fool's game. Stand me any culture. Feeling like a clown. It's a heartache. Nothing but a heartache. It's you when it's too late. It's you let me down. And either way, we love to share. And wisdom firing doesn't care for you.
And if you like to need someone as much as I depended on you, oh, it's a heartache, nothing but a heartache. It's you when it's too late, it's you let me down. It's a fool's game, nothing but a fool's game. Standing in the cold rain, feeling like a clown. It's a heartache. Sucesso, hein? Sucesso, hein? A voz rouca ainda, cara, pra lembrar ela. Pra lembrar? Pra lembrar ela. Olha, ela lá, ela. Pra Bonnie lembra. Tyler. Bonnie Tyler, pô. Ela mesmo. É da tua época, você não lembra, velho? Alzheimer, é difícil dessa fase. Putz, que parou. Que você conhece a música? Boa. Já dançou? Já também. Como é que dançava? Desse ah, o velho dançou. Gente, desse jeito que a gente tá fazendo as três aqui, ué. O velho dançou em rodeio. Olha aqui, ó. Tyler. Olha o velho dançando no rodeio lá, ó. Puta que pariu. O que você fez, rapaz? Rapaz, olha o velho dançando no rodeio. Você tentou fazer o Photoshop na camisa? Por que, que ele tá... Não, o que que tá escrito na camisa lá? Por que ele tá com esse negócio vermelho no nariz? Olá. Caixa preta, não é isso? Eu não entendi. Por que você tá com esse negócio vermelho no nariz, velho? No meu nariz? É. Ah, é verdade. Eu sou do lado esquerdo, né? Não. É rinite que você tava? Do lado de cá é o outro cinegrafista. Alô, Barretão. Lembrando que domingo, CPTV fazendo cobertura no Barretão. Sucesso. No trecho com Gerson TC, domingo estaremos lá. Cobrindo a final do Barretão. Alô, Gerson. O Ricardo não sabia, ficou sabendo agora lá. Sensacional. Domingo estaremos em Barretos cobrindo a final do Barretão, galera. O que tem mais? Tem mais alguma coisa pra gente vender, anunciar? Tem, vende esse velho besta aqui, ó, que eu não aguento mais ver ele. Nossa, galera, você conhece? Esse é o Faísca, galera. Foi o nosso primeiro entrevistado. Foi onde a gente começou e quis acabar com o programa, não queria continuar por causa dele. Então, quem conhece o Faísca, me desculpa, tá? Mas o Caio Castro desafiou ele e ele fez igual. Então, foi mais ou menos isso. Né? Maravilhoso, Faísca. Mandar um abraço aqui na live pra Flávia Bertoni, continua com a gente aqui. Daniele Sotelo, mandando beijo pra Paula. O Alisson, que não tá trabalhando, devia estar lá na Rede Vida trabalhando, tá assistindo a gente. Graças a Deus, pra dar audiência. Bem, nunca, Alisson, trabalhou, né? Lógico. Muito bom. Ainda bem que você manda a Paulinha bem com a gente. Graças Jaqueline a Deus. Gomes, cadê o Gato Mia? O Gato Mia tá quase acabando, filho. Agora só indo lá no Gato Mia pra comer de novo. Gente, vai lá no Gato Mia, espetinhos. Santa e Paula. E o Pedro Lima. E a cerveja, onde é? Cervejaria Petrópolis. Petrópolis, temos que agradecer também, Petra, Walter, cara, Faria. Petra, puro malte Petra. Galera, essa marca é nova, né? Hã? A Petra não, Petra é antiga. É, tá crescendo. É que agora a Petra lançou essa cerveja maravilhosa que eles mandaram pra gente aqui, puro malte, boa mesmo. Engorda. Manda mais, viu? Puro malte Petrópolis. Não engorda, tá de boa. Alô, Petrópolis, cobrando o ar. Só toma puro malte. Só puro malte. Ó, Jaqueline Gomes falou que quer. Ela quer, eu acho que o Gato Mia, mas o Gato Mia agora vai ter que ir lá. Diretamente lá, 10% de desconto, hein, galera? Todo 10%, mundo falar agora, que viu o Black Box. Tem 10% de desconto, chega lá, chora, pode falar. Tô no Black Box, tá 10%. Do lado da Fatec. Se pedir uns 15, eles dá, viu, gente? Não fala lá pra eles não, Dourado. Não fala que a gente falou aqui, pelo amor de Deus. 10%. 10%. Ah, o Pedro Lima tá perguntando se a perna era boa na época do Barretão. Boa, cara. Espetáculo de perna, viu? Era boa? É. Você tinha boa. As duas? Boa. Na época você tinha as duas. Tinha bater. Agora só o toquinho aí. Gastou. Dá uma falhada de vez em quando. Aline Renata Fabiano... Minicello, acho que é isso aí. Que Minicello? Minicello. Petra, minha preferida aí, ó. Tá vendo a Petra aí? Tá vendo, Petrópolis? Sucesso, né? Tá vendo como vira anunciar com a gente? Ana Carolina. Sucesso, Santos, filho. Também. Obrigado pela audiência aí, todo mundo. Fernanda Stefanini, nossa, que mulher linda. Beijo, meu amor. Ô, Gu, o que tem mais de notícia aí pra gente? Rapaz, que tem notícia, mais pra gente? Temos notícias. Vamos falar da notícia. Essa notícia aqui, Paula. O que é isso, Paula? Ah, essa época era boa. Olha lá o Hendrix. É o Hendrix aí? Que legal, o Hendrix. É o Tiririca do lado lá? Não. O Chimbinha. Ah, o Chimbinha. A Paula gosta dessas luzes, tem no violão dela também. Chique, galera. Olha lá, tudo cheio, tudo iluminado, o violão gente, dela. Quanto mais Paula brilho, é chique. Quanto mais luz, melhor. A gente Paula... gosta bastante. Faz tempo essa foto? Um beijo pra época, pro pessoal da Santa Ifigênia. É a banda Santa Ifigênia. Banda Santa Ifigênia. Eu cantei lá 4 anos, foi de lá que eu tenho essa bagagem dois maravilhosa. Dois filhos, o pai, né? Olha, sempre tem uma então galera boa lá. Pessoal bacana demais, um beijo pra eles. E também eu vi o Hendrix acompanhando agora há pouco também. Isso aí, isso aí, grande Hendrix, abraço, aquele abraço. Sempre, viu? Foi por isso que eu coloquei a foto, ele mandou pra mim. Né? Legal. Ah, a gente tava comentando, você falou do seu marido que tá aqui assistindo com a gente, queria saber sobre ciúmes. Você é ciumenta, Paulo?
Eu era. Bom. Sou... Era, não é? Era, deixa ou eu não ver. É? O que, que tem aí, Gu, pra gente? Tadinho. Olha lá. Publicação de Paula Bertone. Não, não sei se é sua, mas talvez é um fake, né? Hoje em dia o pessoal faz. Às vezes um é fake, né? De Paula Bertone? O que, que é isso aí, Paula Bertone? Ai, não, não é ela, assim, não. Não é ela. Você tem só um pouquinho de ciúme? Mentira, tem bastante. Bastante? Hoje melhorei muito. É? Melhorei muito. Rapaz. Aquela ciumenta que por dentro se. Tá vendo? Mas você tem vontade, né, de matar mesmo? Só um pouquinho. Só um pouquinho? Ah, acontece, né? Mas e o marido? E o marido, como é que é? Tem ciúme também? Ele não. Bom, ele segura demais. Não, que ó, as poses sensual que ela faz, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Não, cara, olha a Santana. É a primeira coisa que eu bati o olho. Esse carro. Pega essa quanto. Uma Santana quanto na beira de um canavial numa estrada de terra. Olha a situação. E olha a roupa dela. Eu vou contar pra vocês. Você imagina o caminhão canavieiro passar do lado ali, o poeirão que subiu. Não tem poça. Creio em Deus, Pai Divino. Eu vou contar essa foto, eu tava voltando de um show, era já cedo, deu pra ver ali. Na quanto? Meus pais estavam no rancho, então eu tava indo pro rancho. Falei, deixa eu parar aqui pra tirar uma fotinha. Faz uns 5, 6 anos mais? Que? Faz mais. Mais? Faz mais, faz uns 7. Não parece. Porque a quanto é tão nova. Jovem, jovem. A minha mãe deu PT naquela quanto. É mesmo? Mas tá bem? A quanto? É o puto do carro. O Pedro Lima quer saber se a banda Santa Efigênia tá viva. Pedro Lima. É porque eles tocam muito pra fora, muita região lá do Paraná. Tá vendo? E a banda Santa Efigênia não vai reclamar que a gente falou e perguntou se eles estão vivos. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus. Os meninos estão vivos? Estão vivos, Santa Efigênia? Rapaz. Super bem. Vocês ainda tiram roupa no show? É aquela coisa ainda? De louco? Não tira? Meu pai e minha mãe só deixou entrar nessa banda porque não tinha nada disso. Não precisava. Ué, mas eu já vi já. Tudo muito família. Ele foi baterista do Santa Efigênia. Foi, 20 anos. Exatamente, ele foi, tocou lá já. Não? Não. Nessa não, qual que era que você tocava? Rapaz, eu tocava na banda do Pirapozinho e do Tião da feira. Nunca vi falar, mas não tocava numa banda? Ele mente pra gente. Na banda, da banda de internet. A banda de ali, lá, mas é safado. Banda de internet. Safado, rapaz. Tocava na igreja. Ô Paula, então você toca nos seus shows aí, você toca modão, você toca universitário. Anos 80, axé. E meu esposo, ele dança também. Gente, vocês têm que ver, o show é dança muito. Ele dança? Na boquinha da garrafa? Tudo, tudo. Tudo. Cara, gente. Tem um vídeo aí, a gente, graças a Deus, não precisou nem pagar por isso, porque hoje tudo você paga, que tá em 400 mil visualizações no Facebook. Rapaz. É um vídeo. Se a gente chamar ele pra dançar aqui agora, ele não vem não, será? Rapaz, tá com a nenê ali fora agora. Escondendo. Mas se falar que tem cerveja, acho que ele vem. Então, fala, né? Assim, ó. Petra. Tem um copinho aqui, tá parado, ó. Ai, bacana demais. Ô, Gu, tem mais fotinha pra passar mais um pouquinho? Rapaz, de um monte. Passar um pouquinho de vergonha. Cara, ele bebeu quatro latas de 473. Não, pega as de agora, pelo amor de Deus. Não, nem pode. Não. Tem que ser isso daí mesmo. Quem é você lá, essa moça aí, eu sou do lado de cá, morena mesmo. Mas essa moça aí, a gente tá com o esquema aí, ó, ela é sensacional. Me é a Neiva? Muito. É a Neiva. Sensacional, a Neiva a canta também muito bem, você é moralista. Não é a Neiva do áudio não, né? Neiva qual? Não é a Neiva do áudio não, né? Neiva. É vizinha dela. Nossa, você, gente, ouviu, você ouviu essa Neiva do áudio? Você chora de rir. Tem a Neiva do áudio rodando aí, meu amigo. Ah, é? Zíper na boca, ô véia tarada. Essa eu não vi, não. O que que essa Neiva do áudio tá aprontando? Não dá pra colocar no ar agora. Depois da meia-noite a gente coloca. Só com faísca. Só. Pelo amor de Deus. Isso você vê, cara. Ô véia tarada. Ó, essa aqui é mais nova, ó. Ah, esse tava lá nos States, foi diretamente do primeiro... Direto de lá, você viu? Top, né? Bacana, Paulinha, cabelos pretos. Teve muita história, né? Muitos amigos aí. Graças a Deus. É importante de ter uma boa índole, né? De cantar, fazer o bem pras pessoas. É essa história, né? Não sei quem mata. Tem muito artista que gosta de fazer um rolinho, também gosta de uma polêmica. Cara, é difícil, né? Muito difícil. Inclusive, a gente passa por isso até hoje. E eu não sei o porquê, porque a gente tá aqui quietinho na nossa, nosso esquema, graças a Deus, não atrapalha ninguém. E eu acho assim, tem campo pra todo mundo trabalhar e Deus na frente sempre, sabe? Eu não preciso queimar ninguém pra fazer o nosso. É isso. Simplesmente quando eu entrar com banda, aí nós convidamos. Aí sim, hein? Aí. Segura a Christian Ralph. Quando que a Paula vai vir fazer participação com a gente aqui no estúdio musical? Já, hein, Paulinho? Com essa voz aí, meu amigo, não precisa queimar ninguém. É voz, hein? Puta. Vamos cantar mais uma 80? 80? Pra mim, tu Zé Meia agora, depois de Bonnie Tyler, cara. 80 você já tinha quanto? Uns 27 já? Vou fazer uma mais lentinha agora, tá bom? Boa. Mas é um clássico, hein, gente? Warfare no Blandos, WhatsApp. Sucesso. Sucesso. Been 5 years and my life is still trying to get that FBU of our destination. I realized screw and that wood that show by the roof of me, yeah.
by the poor off man. For whoever that means. Until I cry sometimes in my life, I'm bad to get his 80. I want all I give my and love. I'm a feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I say for die. And I take a deep breath, what I get before. And I scrape it up in my low. What's going on? When I say, yeah, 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 yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah. Yeah, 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 yeah. I say, hey, what's going on? And I try, oh my God, to try. I try all the time in this institution. And I pray, oh my God, to pray. I pray every single day for evolution. Until I cry sometimes in my life, I'm bad to get it scared. I want all I give my and I'm a feeling a little peculiar. And so I wake in the morning and I stay all die. And I take a deep breath, what I get before. And I scrape it up in my low. What's going on? When I say, yeah, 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 yeah. I say, hey, what's going on? When I say, yeah, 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 yeah. I say, hey, what's going on? When 5 years of my life is still trying to get out of the UFB of home, a far destination. Sucesso, hein? Aplausos. Canta muito, viu, Paulinha? Parabéns, viu? Obrigada, parabéns que é isso. Pela sua voz, pelo seu talento aí. Eu quero pedir desculpa, gente. Às vezes tem uns errinhos no violão, eu tô aprendendo agora. Tá vendo? Ó. Não tem que pedir desculpa, né? A gente já traz aqui. Gugu, tem mais fotinha aí? O que tem mais? Tem mais comercial. Recadinho. Tem mais comercial? Tem, aluga-se. Classificados? Classificados. Aluga salas, sala de salão beleza movimentado, viu, galera? É sala de estética, viu, gente? Movimenta que é salão de baile? É de baile. Mas salão é de beleza. Beleza do quê? Estética, toda a parte da beleza tem essa sala pra local. De quem que é o salão? O seu? É, de um rapaz lá, de um Artes Cabeleireiros, logo ali. Ah. Os caras estão usando o programa pra isso. Salãozinho movimentado, gente. Não é biqueira não, mas é salão bem movimentado lá. Viu? Bom, fica onde o salão? São Manuel, próximo ao hospital de base. Bom. Falou tudo. Sucesso. Bom, lá tem um monte de gente pra ir lá arrumar o cabelo. Tem, bastante. Bom, bastante. Já sai tudo fodido do hospital e vai lá arrumar o cabelo. Tem um terreninho, né? Tem um lugar ali perto do Posto Brasília. Cemitério de Nilo. Tá colocando em venda, tá... Onde que tá aquilo ali? Perto é leilão? Do Posto Brasília, leilão? Isso. Ah, rapaz, eu sei. Quem quiser, galera, bacana. É um terreninho pequenininho. Lá. Eu tô pensando em dar aquela moto lá, ver se eles pegam, mas não sei quanto eles vão voltar pra mim. Esse terreninho teve um problema aqui. Também. Que aí eu não consegui abrir ele aqui. Ah, não? Mas não. Quer dar notícia? Vamos dar notícia, se quiser dar notícia. Porque, assim, eu quero saber se alguém vai conseguir comprar aquilo lá, porque... Ninguém tem coragem de entrar naquilo lá, não. Aquilo lá só Você dá azar, não? só. Eu acho que dá, sim. Só o Faísca queria comprar, mas falta um não pouquinho, Não tem a né? foto mas do é que terreno? Ele vai ter que pagar as contas do bar primeiro. Aí depois ele foi que compra. Ô, comi um negócio agora, enroscou aqui no dente. Rapaz do céu. Alô, doutor Flávio, hein? Vou aí fazer uma visita pro senhor. Galera, pra vocês entenderem, galera, o Teixeirão vai entrar pra quê, Gu? É pra leilão? Leilão. Leilão. Ah, conversa fiada, não entra. Quarta vez, será que não? Não vira. Rapaz, aquilo lá é uma zona. Esses dias o mentirosinho sumiu de novo lá. Sumiu. Mentirosinho voltou, filho. Mentirosinho na porta do estádio. Ah, deu bafão hoje lá, já deu regaço. Ei, rapaz, vou falar pra você. Ele gosta, né? Que lá não vai virar nada, não. Que lá vai virar depósito de cachorro de rua. É uma zona só, cara. Então, ó, galera...
Lembrando, tem um placar aí rodando. O que, que tá acontecendo, Gu? O que, que a gente tem aqui? Cadê rapaz, o placar? Rapaz, agora tá muito empatado. Tá 43 a 58. Ó que maravilha. Pra Christian ninguém. Ralf, tá pô, menos errado ou tá participando mesmo, Fenec, cara. Tá olha lá que errado. Bacana. Ah, você não tá vendo? Olha lá o número correndo na tela lá. Você não viu? Rapaz. Olha, isso aí participa. Vamos inventar. Eu tinha uma ideia estagiário, agora. O estagiário, faz meia hora que ele tá tentando somar pra ver o que deu. Ele não conseguiu ainda. Mais de 3 mil pessoas pra cada lado até exatamente. Agora. Exatamente. Viu um negócio na minha cabeça agora? Vamos inventar um trem bom agora? Vamos. Recadinhos do coração. Próximo programa a gente vai fazer... Recadinho do coração, você quer dizer correr elegante? Mais ou menos. Vamos produzir uma vinhetinha, você vai jogar a vinheta no ar. Ah, quem que vai produzir? Pessoal que tá apaixonado, querer mandar recadinho pra uma namorada, pra uma affair, pra um paquera, pra o cara, a mulher que meteu o pé no rabo do marido também quiser voltar, já manda o recado também. A gente vai ler no ar aqui pra você. Olha a hora. Agora são 20 e 28. Repita. 8h28. 58 que eu quero ir embora já. Ô, esse negócio de recadinho não vai dar certo. Vai dar certo. Vai? Vai. Eu acho que não, mas o Dimitri falou, né? Cara, mas... quando a gente pensou em parar de trabalhar às 6 e vir tomar uma aqui às 7h30... Aí se o Bastião mandar recado pro Mané... Cada um podia dar uma opinião, então a gente vai inventar o recadinho do coração. Vamos inventar o recadinho do coração. Vai ser uma bosta, mas nós vamos inventar. Então, pessoal, vai mandando aí na live. Tem mais TBT da Paulinha aí? Tem um monte. Meu Deus, eu quero ter viu? Só coisa. Mas e se o Bastião mandar recado pro Mané? Como é que fica? Manda também, é dois Chuca de Luca. Dois? É. Não, é. Rapaz, pode? Pode, é. Não, pelo amor de Deus. Não, só queria saber, porque às vezes vai que... Ninguém sabe quem é, né? Azul veste rosa, azul, rosa veste é, azul. É, isso aí. É uma loucura. Loucura, o que é isso aqui que jogaram aqui? Lá vem. Ah, não, isso aqui é depois, isso aqui é parte séria. Não, cuidado. A Paula não vai gostar, hein, pela... Oi, essa não, é. Ah, não, Bertone, não, essa não? Na praia não pode, Vi, não pode. De biquíni? Não pode. E o marido deixa? Não deixa também. Não deixa? Alô, marido da Paula, pode na praia ou não? Ó, não. Mas tá os dois juntos, mas tá os dois juntos. Segundo a produção, a primeira foto que você postou na sua rede social, hein? Meu Deus, olha lá, brasileira nata. Tá vendo? Ah. Era época de Copa, gente. Época de Copa, não tá dando certo, gente, né? Pelo amor de Deus, olha o jeito 8 anos atrás. Ué, 8 anos atrás. E não tinha aparelho lá, ó. Agora você tava no Você tava no churrasco aí, não tava, Paula? Tem cara de churrasco. Tava no churrasco. Dá pra ver lá enroscadinho no dentinho lá, tá vendo lá? Ó, do lado do caninho? Do canino? Deu caninho? Um era cuiabano de frango. Tava saindo. Ah, falou que não tinha. Essa pode? Então, deixa eu ver. Dá desquite, eu não sorto não. Véio. O marido dela tá vendo lá o programa, não pode. Ó, o cara é dançarino, o cara pratica esporte. Pode? Então, Edmilson, vai ter como correr. Ah, ele é dançarino? Então joga no ar, pode. Rafael Cunha, abraço, Rafael. Luiz Paulo Martins Scarelli, abraço, cunhado. Ah lá. Um abraço pra todo mundo. Alô, dona Marisa Scarelli. Abraço. Cunhado não é parente, né, Gu? Sogra. Do jeito que tá... Cunhado não é parente. Não, cunhado não é parente, mas foda-se ele também. Por que não é parente? Só porque chama cunhado? Ó, e essa aqui, letras. Paula? Olá, Sabrina. Que delícia. O milho, né? O milho é uma delícia. Milho com manteiga. O milho tá um espetáculo. Milho com manteiga é uma maravilha. Na praia, top, né? Queijo coalho e milho com manteiga. Nossa, não pode faltar. Isso, né? É 3 dias cagando depois. É mesmo, é. Mas é feito com água limpinha ali, gente. Da praia, gente. Ah, tem foto famoso? Da Paula com o famoso. Ah, alguém bateu foto com a Paula? Você gosta de rock, né, Paula? Gosto, eu também. Gosto muito de rock. Grande famoso. Não sei quem é, mas... Famoso. Ela tem foto da Paula com o Dinho Ouro Preto. Ela tá top, hein? Capital Inicial. Tem, hein? Senhor amado. Juro pra você que tem. Tem. Ué, sucesso. Aqui, ó. Tem, foto não, da tem? Paula com o Dinho Ouro Preto. Olha lá, parece. É meu tio, gente. Sucesso. Aí, ó. É seu tio, não é o Dinho? Não é o Dinho? Olha, e a camisa do Capital Inicial lá. O Dinho tá bem? Olhando agora, nem que parece, velho. Fala, não é o Dinho? O Dinho tá bem pra caramba. Nossa, mano, você deu uma dessa no ar, cara. Ele engordou. O Julião Bertone aí, gente. Eu duro que no texto tá assim, Paula com o Dinho do Capital Inicial. É, no roteiro colocaram isso aí. Lá, não é. Não era? Foi na minha página lá no Facebook, vejo no meu Facebook pessoal. Jamais. Não, hoje não é dia de página, Paula. Página você guarda pro Estúdio Musical. Como é que é programinha de terça mesmo? Estúdio Top, Musical, hein? Né? Estúdio Musical, sucesso. Rapaz, recorde de audiência da casa. Essa semana veio, quem que veio aqui mesmo? Estúdio Musical e Cidade Clube é um sucesso. Não, cara. Para, são não começa. São os carros-chefes aqui. Não começa que o Pedro Lima começa a mandar mensagem. Mas é o melhor, né? André e Diego veio essa semana. André e Diego, sucesso. E Carlos e Neto. É. Paula, obrigado, Paula. Obrigado, Paula. Paula é frada, mas eu tenho uma coisa pra falar. Sensacional as duas duplas as que vieram aqui. Maravilhoso, maravilhoso. A animação. Enriqueceram muito o nosso programa, ficou perfeito. Demais, demais. Agradecer muito aí, um abraço pra todos. Terça tem mais. Ô, Paulo, mas essa eles selfie vivos, aqui. Esses menino? Tão vivo?
Estão vivos. Estão cantando hoje lá na boate da Maria. Lá na... Vieram terça já. Não, tá vivo. E essa selfie aí, Paula? Nossa, nos ouro, hein, Paula? Olha. Inclusive, tá vendo, o mesmo microfone que ela tá hoje no programa aqui, ela tá usando esse. É o mesmo. É, na verdade. Foi pensando nisso. É, é Dylan. Fala marca também. Tudo bem que o nosso é mais barato, né? Mas é a mesma. Esse dessa época também era. A cor é a mesma. Dessa época, 25 anos atrás. Que eu ia mentira, falar. Esse aí faz 2 anos. Ô, Ricardo, pra onde a gente vai agora? Agora vamos pôr mais uma música com ela. Você é doido. Mais uma música pra gente acompanhar aqui. Tem mais uma aí, Paula, pra gente. Quero ver o que você vai tocar. Escutar. Não deixa ele pedir, não. Ouvir, vamos ver. Oh, não, peraí. Então. Tem composição sua, Paula? Tenho. Tem, toca. Perfeito. Olha, cara, vamos divulgar. Muito obrigada. Vamos divulgar. Bora. Aí, já começou bem, ó, o toque, ó. Espetáculo. Paula! Bertone! Difícil te olhar, não poder te tocar, admirar seu sorriso, vendo o brilho no olhar, dizer o quanto eu te amo, sem medo de apaixonar. Me entregar de corpo e alma na luz, o luar, fazer loucuras de amor. Pra gente sonhar e te mostrar que na vida tudo é amar. Saber que tudo que faço me lembra você, dos nossos momentos juntos não consigo esquecer. Apostas e certezas, acreditei em você. Chega de besteira e vamos juntos viver. Nada mais me interessa se não for com você. E parar de bobeira, só penso em te ter. Pego meu violão, já é madrugada. Só penso em você, não penso em mais nada. Você não sai da minha cabeça, não esqueço seu sorriso. Peço, não me deixa de ti, eu preciso. Pego meu violão, já é madrugada. Só penso em você, não penso em mais nada. Você não sai da minha cabeça, não esquece seu sorriso. Peço, não me deixa de ti, eu preciso. Ô, louco, meu! Que isso! Mas essa moda tá em produção. Caramba, ainda, vai mudar muita coisa nela. Tá em produção. Isso aqui eu fiz. Ainda? Não, eu fiz meu ela, eu tinha o quê? Uns 15, 16 anos. E a gente vai regravá-la. Oh, mas lembra ainda, Paulinha? Você vai trocar o arranjo? Edmir, você vai trocar o arranjo. Fazer um meio, uma roxinha que tá rolando agora aí. Não, mas muito bonita. Seguindo a tendência perfeita. Parabéns, hein? Muito boa, meu. O refrão é bem. E outra, detalhe. Não, na hora começou a tocar, o velho. Detalhe, ela não grita, cara. Ela não grita. Pra quê? Precisa? Não precisa. Nem pode. Imagina você e ela gritando no programa. Ela já entendeu, já. Ela não grita, entendeu? Não, ela canta de verdade. Alô, as gritarias por aí, pelo amor de Deus. Ah, tem. Parar de gritar no ouvido da tem gente. Tem duas Zé Ruela lá que virou até embaixadora de Barretos esse ano. Oh, Deus. Vai gritar no ouvido quem do pai, vai no não meu, posso citar nome. Mas não, quem não que é dupla? Não pode. Não? Tem várias. Eu falo, não tô nem não. Eu acho é pouco. É? Ao processo. Como é que chama? Eu não sei o nome daquelas duas também. Eu também não lembro. Mas tem duas duplas que gritam pra cacete aí, pelo amor de Deus, hein? Oi. Acompanha. Aqui tá bom o microfone. Haja tímpano. Faça igual a Paula Bertone. Canta de verdade. Ô, Joia Musical, vai patrocinar a gente ou não? Precisamos de uns cachimbo novo, hein? Vocês daqui não seguram mais nada, não. Se cachimbo fosse o problema, né? Pelo amor de Deus. A pilha já tá piscando. A pilha tá piscando, tá acabando a pilha, então tá na hora de ir embora. Galera, vamos ver esse placar aí, Gu. Sabe, eu quero falar, não sei quem votou aqui, né? Mas quem tá ganhando disparadamente na frente? É o Palmeiras. Lógico que não. O Palmeiras tem título? Em terceiro. Tem só também. Título, né? Palmeiras tem mundial ou não? Que au, rapaz. Tem que não campeão, precisa disso. O maior campeão brasileiro do nacional é o Brasil. Marca, usou tanto fax que a nossa impressora lá em cima quebrou. Ah, tá. Alô, Verdão. Olha a hora já. Que horas são? Não sei. Se vira, olha aí. Vou ter que olhar aqui. Olha a hora. Que hora aí, Paula? Fala, rapaz, Paula, fala a hora agora, uai. Fala a hora, Paula. Fala a hora, programa, Paula. O programa passou muito rápido. 20 horas e 36. Já tá no final. Repita. Já. 20 horas e 36. A gente tá enrolando só pro Ricardo dar o resultado da briga aqui. O resultado aqui. Tá uma briga danada aqui, viu? Tá sensacionalmente, disparadamente na frente. O Ricardo tá parecendo o Etevaldo. O fone lá. Sensacionalmente, disparadamente. Essa foi boa. Não quero que você repita. Repete agora. Pode ser? Repite como? Sensacional. Tá ganhando muito. Você falou sensacionalmente. Sensacionalmente. Repetidamente, você falou. Repetidamente. Isso, agora fodeu.
Tata Werneck tá ganhando, galera. Ah, disparadamente. Tata Werneck. Que ela tá errada ou que tá certa? Que ela tá certa. O pessoal tá apoiando ela. Que certo o cacete, mano. Peraí que eu esqueci de soltar o BG. Edmilson. Edmilson. É a vida, velho. É a vida. Ele tem que aceitar, né? A molecada que tá votando. Dura que ela sempre faz isso com os outros artistas, né? Ela faz com todo mundo. Eles que foram chatão. Ah, chatão. Tem que saber que a hora já deu também. Canta muito, cantou muito, já fez muito sucesso, mas tem que... Tem que parar, então? Não, tem que aceitar que tá fora da mídia. Ah, que você fazia, mas o que tem que ver, né? A repercussão, gente... Tá fora da mídia, aceita, gente. Faz uma música nova, não faz música nova desde 1900 e bolinha. Só canta isso aí, só. Canta 10 vezes no show isso aí. Mas Tatá, obrigado por ajudar os meninos, viu, Tatá? Deu uma puta audiência. Deu um ibope do caramba. Agora os moleques aumentou o show, aumentou demais cara, a venda. Cara, para de aumentar querer, aqui a votação. Demais. Parabéns pela sua atitude, por apoiar as duplas aí, principalmente Christian Ralph. Você foi sensacional na sacada, viu? E tá apoiado, obrigado tá por ajudar os meninos, viu? E já ganhou a nossa votação. Parabéns, foi mas sucesso. Mas que eles não vão no teu programa, isso não vai mesmo. Não, mas não vai mesmo pra quê? Pra cantar Nova York lá? Ninguém aguenta mais ouvir isso aí. Aguenta é a Globo, né? Não Mariana Globo, Negrini. Beijo, Mariana, minha cunhada. Tem mais recadinho aí, Mariana, pra gente despedir da galera? Ó, tem um monte, cara. Pessoal, um continua galera, acompanhando a live aqui. Todo mundo que tá mandando aí. Foi muito bom nossa live aqui, né, Gu? Tem uma briga boa aqui, ó. Pedro Lima, de novo. Pedro Lima que sempre ele atacando. Christian Ralph ou Billy Bill? Ah, lógico que é Christian Bill. Boa. É Billy Bill. Dá pra Billy dividir Bill. Os dois lá, os caras. Quem melhor é Billy Bill, velho? Christian Ralph. Seria Billy Bill se eles tivessem chegado no horário aquele dia. Como não chegou hoje, é Christian Ralph. Christian Ralph, que atrasa o horário também. Alô, Billy Bill, tá devendo aqui. Ah, então. Os dois atrasam, então tá por isso. Tá igual. Tá certo. Billy Bill, cara. Billy são Bill. As joias que a gente tem aqui no interior. Canta para aliás, cacete. Billy só Bill, não, se não for pra só chegar... não chega no horário, mas canta pra caralho. Se não for caralho. Pra chegar atrasado de novo, pode ligar aqui e marcar. Paulinho, vocês voltam de novo. Você sabe a importância que eles fizeram pra música brasileira? Eles patentearam o quê, Gu? Nada. O Billy Bill? É. Tecno Country. A gente perguntou pra eles no programa ao vivo, por que eles fizeram isso? Ninguém ia gravar isso daí. Ninguém ia pra esse gênero. Ela falou, ó, nós patenteamos, tá patenteado. Tecnocaut. Qual que foi a pergunta que você fez? Cara, por quê? Por que patentear essa porcaria desse Tecnocaut que ninguém aguenta? O cara não vai gostar. Não vai, por isso que eles chegaram atrasados no outro aqui, dia. Aquele dia foi sensacional. Nossa, cara. Ô, os caras foram Danilo Gentili com isso aí, cara. O maior talk show do América Latina. Que tem o Black Box? Não entendi. Black Box? A gente chega lá ainda. Tá, tão maior, brigando com o Danilo Gentili. O Silvão tá mandando contrato. Ó, acabou a pilha do meu microfone. Silvão tá mandando contrato e... Nós não vai aceitar, não. Ó, vambora, que já acabou a pilha galera, do microfone. Galera, a gente quer agradecer. A gente vai encerrar de música aqui também, né? Falar o tchauzinho pra vocês. Mas foi sensacional essa noite de hoje, né, Edmilson? Bacana demais, tomara cara. Que saia guarda-roupa do Edmilson, tá? O pessoal tá precisando lá. Na pessoal. Verdade, eles precisam vender esse guarda-roupa, arrumar o portão da frente, que tá entrando todo dia a gente pra dormir lá na sacada. Mais ou menos. Então tá bem difícil. Tá. Desculpa, Edmilson, me emocionei com a sua história, tá? Toda vez ele fala mesmo. Hoje o Edmilson, ele tá chucrinho, porque. Edmilson, faz uma homenagem pro seu amigo hoje que grande se foi. Homenagem, grande cara, parceiro hoje, seu, né? Um amigo meu de infância, mesma idade, nascendo no mesmo dia. Era velho também. Foi morar com Deus lá, tá? E tava passando um perrengue no hospital e tal. E. Grande Marquinho Die, não vou falar mais porque senão eu não aguento, né? Amanhã eu parto pra Cozolândia, pra grande Marquinho, um abraço, meu irmão. Deus te receba lá com os braços abertos e te abençoe. Foi sempre. Ótimo. A família, os Paulinha, amigos, agradece nossos. A galera, isso que eu devia continuar falando. Gente. Fala que foi maravilhoso, depois a gente vai ter uma moda ainda pra encerrar. Lógico. Mas fala como que foi importante participar desse programa. E se, cara, pode ser sincera, pode falar que não valeu a pena. Gente, nem sei não, que eu tô pelo amor de Deus, pra mim é uma honra muito grande estar aqui. Obrigado, Ricardo, obrigado a todos vocês, gente. Valeu, bom obrigado. Bom demais saber que vocês estão fazendo isso aqui e trazendo alegria pra gente, de verdade mesmo. Eu sou uma pessoa que sou suspeita de falar porque eu acompanho, eu gosto muito. E todos vocês que estão assistindo, gente, de verdade, toda quinta, Black Box, vale a pena acompanhar, porque esses caras aqui, ó, quer trazer alegria, fazer um diferencial aqui na TV e tamo junto, pode ter certeza. Acompanha nós, pô. Vai sair caro isso aí, Gu. Ah, beijo, gente, pra minha família, me ligou até aqui, ó, pessoal tudo. O pessoal tá até ligando. A janta tá pronta lá. Vocês não estão entendendo, nós estamos praticamente igual agora. Eu vou te falar aqui, ó, eu não sou meia audiência ainda, o Ibope tá mandando aqui pra mim, mas eu acho que é a maior audiência do Black Box até foi agora. Hoje. Caramba. É, teve cara. Duas, foi o Alisson e a mãe da Paulinha. Foi ótimo. Aê! Não tem mais ninguém só assistindo. Obrigado, antigamente era eu assistindo. Nem o Gu colocando no celular dele. Ó, minha esposa, te amo, viu? Ela entrou no começo e agora no final, só pra falar que participou. Só. Tá vendo? O Gu tá rouco assim, gente. Tá com um problema vocal, tá? Nas cordas vocais. Ele canta muito. Corta. Acabou a pilha do meu microfone. Tchau. Galera, sucesso. Vamos encerrar aqui com música boa da Paulinha. Edmilson falou não, aqui. Não, deixa ela falar galera. A agenda dela. Tem direito de falar quer a agenda falar dela. Agenda? Ah, lógico, eu vou estar esse final fim de semana tá bacana. Aí. Esse fim de semana vai ser aí. Legal. Vai ser um evento...
Lá mesmo, muito bom. Na casa dela mesmo, viu, gente? É, no fundo, fechado. Casa, beneficente. Beneficente, muito bom. Bolinha sempre abraça, viu, galera? Lembrando, sempre apoia as causas sociais aí, galera. Sem dúvida nenhuma, verdade. Vai ser um evento beneficente lá no Sindicato dos Metalúrgicos. Bem bacana, vale muito a pena. O Arraiá vai ter a apresentação da molecada, dos adolescentes. A gente vai estar lá também com muita música boa, levando o show completo pro pessoal conhecer aí, viu, gente? Falando rapidinho da parte beneficente aí, que é muito importante. Galera, tem esse evento aí do Lar de Fátima, dia 21 do 9, tá? É um chá beneficente muito bacana. Vão lá ajudar. Tem salgadinho e refrigerante à vontade. Vai ter várias premiações lá, viu? Garanta já seu convite. É pra 150 pessoas, hein? Tá convidada, viu, Paulinho, pra participar lá. Opa! Gostar bastante. Conhece o Lar de Fátima, né? Já participou em vários eventos lá. Participei bastante. Obrigado por tudo e sempre tá apoiando todas as nossas empresas, parcerias e tudo mais. A Paulinha é sensacional. Pode ter certeza. Galera, vamos ficar por aqui. Vamos encerrar, beijo, mandar um grande beijo pra todo mundo aí que tá aí, que aguentou ficar com a gente. A gente acha isso o máximo, velho, porque na verdade a gente não se aguenta. E ficou bastante gente. Ficou? Foi 3 horas. Nossa, vamos parar com isso, velho. Tá dando errado. Quinta-feira, 7:30 da noite, galera. Não era pra ninguém assistir. Mais Black Box pra você, convidado aí. Vamos surpresa, terminar de, né, música, sucesso com a Paulinha Bertone aqui. Paula Bertone. Um grande abraço, gente, pra todo mundo. Gente, obrigado. E eu só finalizo assim, ó. É preciso amar as pessoas como se não houvesse amor. Porque se você parar pra pensar, na verdade não há. Sou a gota d'água e sou um grão de areia. Você me diz que seus pais não lhe entendem, mas você não entende seus pais. Você culpa seus pais por tudo. Isso é absurdo. São crianças como você. O que você vai ser quando você crescer? Wiggle, wiggle.